Olha. Ai, que fofinho. Zorro, meu Deus do céu, Zorro. Tá acabando com o bolo. Eu vou acabar com o bolo, gente. Vai, Bolt, você agora. Vai, você agora. Vai, come um pouquinho. Calma. Calma. Agora eu tô morrendo de fome e quero comer. Nhoque, Bolt, Zorro. Pequenos príncipes. Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal e hoje vai ser o making of do aniversário do Nhoque. Nhoque faz aniversário dia 26 de agosto e a gente tá produzindo algumas coisinhas aqui pra ele. Olha só, gente. Os meninos estão aqui e a Fran tá lá, ó, pintando uma caixa. Essa caixa vai ser a mesa do bolo e a gente vai improvisar tudo aqui em casa mesmo, tá? E eu vou mostrando pra vocês todas as partes dessa festa. Deixa então o seu joinha, se inscreve no canal, ativa o sininho. Por favor, os meninos estão super felizes que o nosso YouTube tá andando, tá crescendo. Então, a gente tá muito agradecido por todos que estão se inscrevendo no nosso canal. Valeu mesmo, gente! Olha, gente, percebam que os meninos, eles não perdem nada. Eles ficam em cima da Fran aqui, ó, esperando pra ver o que ela tá fazendo. Eles ficam muito curiosos. A gente tá aqui, ó, preparando o bolo do aniversário dos meninos. E aí, Fran, quer contar alguma coisa? Eu tô montando o formato do bolo. Eu usei um canequinho simples, que vai dar um formatinho redondo. E depois eu vou decorar com esses ossinhos, que já é pra pet também. Gente, essa carne é pra pet. São aquelas carnes enlatadas que você compra em pet shops. E aí você pode misturar algum tipo de farinha. Eu opto sempre pela farinha de milho, que é menos agressiva pros pets, pra dar uma liga melhor, porque ela é bem úmida, essa comida. Então eu misturei um pouquinho de farinha, dei liga. Aqui uma carne bem bonita. Agora eu vou levar no freezer pra depois ela desenformar bem bonitinha e eu poder decorar com os ossinhos que eu mostrei pra vocês. E tem gente ali, ó, que já tá ansioso pelo resultado. Salivando. Salivando. Tó, quer experimentar o seu bolo? Ah, que delícia, mãe! Ó. Ai, que gostoso! A ideia é fazer uma festa caseira pro Nhoque. A gente gosta de pôr a mão na massa. Aliás, eu gosto de pôr a mão na massa. Eu gosto eu de inventar. Eu não gosto, não. Eu gosto muito de inventar. Eu sempre gostei muito de artesanato. Então, estar trabalhando com os meninos e fazendo materiais para vocês assistirem, para mim é uma satisfação, eu gosto muito. Então, assim, por isso que a gente sempre opta por montar as coisas em casa. E eu acho que fica divertido, eles participam, a Emily tá do outro lado da câmera também gravando, eu tô aqui montando, miraculando coisas, né? Pensando o que, que eu vou fazer para montar na decoração do bolo, mas eu achei o petisco. É, qual tipo de carne eu vou usar, mas eu achei a carne enlatada. Então, assim, é legal você participar da vida dos seus pets dessa maneira. É legal você fazer isso de uma maneira caseira, porque eles participam junto com você. E afinal é isso, né? A vida deles é tão curtinha. E eu acho que a gente tem mais anos pra viver, mas eles só têm a gente pra dar esse carinho, essa alegria que a gente pode proporcionar pra eles. Gente, tamo aqui, ó, começando a arrumar a sala, né, Fran? E dá uma olhada, essa criançada, se não é a coisa mais linda do mundo. O que que vocês querem? Vocês estão esperando já? Vocês sabem que vai rolar alguma coisa? É, pelo jeito vai rolar, mãe, mas a gente não sabe o que que é ainda. Que delícia! Agora a gente tá arrumando a sala pra poder arrumar a festa de aniversário, né? E eles deixam tudo bagunçado, ó. Tudo fica fora de lugar. E aí a gente tem que vir aqui, ó, guardando tudo. E o Nhoque já acha que vai brincar, ó lá. Tá bom, né? Ele manda, a festa dele. Aqui, pessoal, dá uma olhada no que a gente tem para as festinhas deles. De outros aniversários. De outros aniversários que a gente vai guardando, né? Eu achei que a gente não ia fazer isso. Achei que isso era tipo só a minha mãe que fazia, só a minha avó. Mas a gente não é mãe. Tá ficando velha, né, Fran? Com certeza. A gente vai guardando, não é velha. Gente, não é velha. É que assim, quando a gente tem mais de um filho, a gente quer economizar. E a experiência também, Fran. É claro. Aí a gente economiza, né? Tipo, ó, usa no aniversário de um e usa no aniversário de outro. Exatamente. Certeza que sua mãe fazia isso também. Certeza, e que gente. Você faz isso com seu filho também. Olha aqui, gente. Você lembra desse chapéuzinho?
Foi do aniversário do Bolt, do Zorro. Agora a gente vai fazer uma decoração especial pro nhoque. Na verdade é uma brincadeira, né? Que o Zorro sempre tem com o nhoque. E a gente vai fazer um desenho do nhoque aqui, nessa caixa onde eu pintei. E eu vou fingir que é o Zorro que tá fazendo. Agora vocês vão acompanhar como que é feita uma cena que a gente finge que é ele que faz. Bora, gente. Agora que eu tô com o pincel já sujo de tinta, eu só coloco a patinha dele em cima aqui, ó. Olha lá. E assim... E aí a gente finge que é o Zorro que tá desenhando. Prontinho, gente. Tá feita a mesa de bolo do nhoque, ó. Que belezinha, uma homenagem do Zorro pra ele. E agora a gente vai continuar. Agora a carne tá boa, já dá pra eu desenformar e montar o bolo dele. E aqui está o bolo desenformado. E horrível. E horrível, tá, gente? Agora a Fran vai vir alisando ele pra deixar bem bonitinho. E vai ficar show. Espero que o nhoque goste. Sorte que o nhoque não viu o Fran, senão ele ia estar chorando aqui do lado. Sabe aqueles bolos que não dá certo? Aqueles pudim? Que vai desenformar e aí a criança chora. Sim. Só tô melhorando um pouquinho, tá, gente? Pra não ficar muito Frankenstein aqui, ó. Mas será que o nhoque vai estar preocupado com isso, Fran? Com certeza não. Somente com gosto. O nhoque só quer comer, só. Tá tudo bem. Na hora que ele vê o bolo... Nossa, ele vai ficar muito feliz. Mas eu quero que fique bonitinho, né? Pra fazer foto e tal. Claro. Gente, trata-se de um bolo caseiro. Então, assim, por mais que você não tenha dinheiro e queira fazer uma festinha pro seu cachorro, você não precisa comprar um bolo numa confeitaria, nada. Vai lá na loja, compra duas latinhas de carne. Você vai pagar, acho que uns... R$12 as duas latinhas. E aí você monta com o que você tiver em casa. No caso, a gente usou aqui um canequinho pra dar o formato redondo. Agora eu tô tirando as imperfeições do bolo aqui, ó. Tá lindo, maravilhoso. Sabe aquele bolo de Kit Kat que a gente gosta, nós humanos? Então a gente faz um bolo de Kit Kat pros animaizinhos. Muito legal, Fran. Legal, né? Tá. Muito simples. Top. Simples e muito legal. Olha só, gente, que legal. Agora eu peguei um fio improvisado que nós temos aqui, porque eu não tinha fita de cetim. A fita de cetim, ela fica mais bonita, tá, gente? Mas eu peguei um cadarço só pra segurar esse petisco. Ai, e que vai ficar bem legal. Sabe de onde é esse cadarço, gente? Do chulé da Emily. Da chinela. Põe o dedinho aqui, Emily, pra mim. Que estourou lá na trilha. Aí. Agora eu vou dar um nozinho. Pronto, gente. Olha só. Show. Agora sim, foi dado o laço. Esse é o acabamento que a gente deu aqui pro bolo. Olha que lindo. Ah, ficou legal, vai. Gente... Eu vou colocar na tela pra vocês a foto do primeiro bolo que eu fiz pra eles, a foto do segundo bolo e agora esse bolo belezinha que eu fiz. Ou seja, eu tô pegando uma prática imensa em fazer bolinhos pra cachorro e eu acho que tá ficando cada vez mais bonitinho. Mas isso não vale dar risada dos outros bolos, hein? Olha. Ai, que fofinho. Esses daqui, olha, são os docinhos da festa dos meninos, tá vendo, ó? Essa bolachinha aqui, ó, da Fórmula Natural, é uma delícia. Eles amam. Dá uma olhada, o docinho. E pra quem não sabe, fica aqui a dica, ó. Em lojas de animais, pet shops, a gente encontra algumas bebidas pra cachorro. A gente não dá pra eles, tá? Eles não são acostumados a beber. É, eu não sei qual seria a reação de eles beberem. A gente só usa pra festa, pra enfeite, mas é feito pro seu pet. Então fica aqui uma dica. Eu não tô falando de marca, tá, gente? Mas dentro de alguns pet shops você pode encontrar a cerveja de cachorro. Cerveja de cachorro. Essa daqui é sabor frango. E essa daqui é sabor carne. E tem uma opção também de vinho pra cachorro. Totalmente sem açúcar, tá, gente? O produto é feito para pets. Esse daqui é sabor carne. Então, pra você montar a sua festinha do seu pet, basta a sua criatividade. Aqui eu não gastei. Olha só, nessas bebidas aqui, acho que eu devo ter gasto mais ou menos uns R$40 nas quatro. Aqui nesse bolinho eu devo ter gasto R$30. São duas latinhas, mais os petisquinhos, mais a velhinha. E aqui os petiscos que eles já estão acostumados a comer. Então, vamos falar que a gente gastou aqui R$70? R$70 você faz uma festinha linda pro seu pet, coloca umas bexigas e faz uma foto maravilhosa
pra você sempre lembrar do aniversário dele. Porque ele merece. Com certeza ele merece. Pra quem não acompanhou os aniversários passados, que foram em março e abril aqui, eu fiz um vídeo mostrando como é que fazia esses chapéuzinhos, né? Eu fiz um chapéuzinho do Bolt, chapéuzinho do Zorro e o chapéuzinho do Nhoque, que cabe certinho na cabeça deles. Mas como eu posso fazer? Gente, eu vou colocar, a Emily vai colocar o vídeo aqui na tela pra vocês verem. Vocês devem estar vendo agora, tá passando as imagens. E é isso, vou colocar na cabeça deles agora e já vou chegar com o bolo pra gente poder gravar a festa e o parabéns do Nhoque. O Zorro já tá pronto aqui, olha só o chapéuzinho colocado nele. Já tá esperando a festa. Agora a Fran vai montar a mesa, vai colocar o chapéuzinho nos outros dois também, no Bolt e no Nhoque. Nhoque também já tá com o chapéuzinho. Parece que ele não tá muito animado pra festa. Ele vai se animar. A hora que chegar o bolo, vocês vão ver, ele vai adorar. Uau, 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 uau. Uau, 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 uau. Cadê o Bolt, Fran? 5 anos, filho! Cadê o Bolt? Bolt, eu vou buscar ele. O Bolt chegou, já tá com o chapéuzinho. Ai, que lindo! Ela já pegou. Olha lá, não, já não, pegou o brigadeiro. E essa foi a festa deles, gente. Dá uma olhada. Que legal! O Zorro tá aqui, ó. Já pegou um. Bolt, come devagar, Bolt. Bolt, calma, Bolt. Tira o chapéu. Não quero mais chapéu, mãe. Tira o chapéu. Tira. Tira. Tira e aproveita a sua festa. Tira, mãe, tira. Pronto, vai. Ah, que delícia, Bolt. Não tá nem aí pro chapéu agora. Gente, olha, tô escorrendo, a Fran também. Nossa, gente, fazer festa de aniversário de cachorro não é fácil. A gente ficou imaginando como é uma festa com 30, 40 cães. É, nossa. Gente, deve dar briga. Aqui já deu briga em 3. Imagina 40 cães. É isso aí, fizemos a festa do Nhoque, foi super caseira. Incentivamos você a fazer o mesmo pelo seu pet. Deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho que nós teremos toda semana vídeos novos. Aprendi? Olha, parabéns. Ah, tô ficando boa, hein? Tchau, gente.